Monvert Horto Florestal, Salvador-Ba, Brasil. Esse apartamento tem 285 metros quadrados, sendo 4 suítes, com essa vista aqui livre, maravilhosa, apesar de ser um andar baixo. Esse apartamento, ele tem 2 varandas aqui na sala principal, varanda gourmet, bem ampla, uma outra varanda lá atrás, e a suíte master, ela tem 2 banheiros e uma varanda. Veja só.